Senhor presidente, senhores e senhoras parlamentares, o governo do Amapá, meu estado, entrega amanhã, dia 18, a UPA da Zona Sul de Macapá. Felizmente, a obra iniciada em 2014 no governo Camilo do PSB foi finalizada para atender os moradores dos bairros Eirão e proximidades, outros bairros da Zona Sul da cidade de Macapá. Dois aspectos que são menos positivos. Um, esta UPA estava quase terminada em dezembro de 2014 e deveria ter sido aberta em 2015. Foi abandonada pelo atual governo, que a entrega agora, perto da eleição, 3 anos depois. Dois, este governo não fez concurso, preferiu entregar a gestão para uma organização da sociedade civil, frustrando quem pretendia ser servidor da saúde. A implantação da rede de unidades de pronto atendimento 24 horas, Zona Norte, Zona Sul e Laranjal do Jari, que é o terceiro maior município do estado do Amapá, é a ação do governo do Partido Socialista Brasileiro na gestão Camilo no Amapá. A da Zona Norte demorou cerca de 14 meses para ser construída e entregue, funcionando pelo governador Camilo. Valdez queria, o atual, queria fechá-la, mas foi impedido pela mobilização dos moradores do bairro Novo Horizonte, na Zona Norte de Macapá. A Zona Sul estava quase pronta e demorou outros 3 anos. Valdez, o atual governador, abandonou a UPA do Laranjal do Jari, sua construção. As UPAs da Zona Sul e da Zona Norte receberam investimentos de 3 milhões e 700 mil cada. Juntas vão fazer cerca de 300 atendimentos diários. Presta atendimento de média, complexidade, pressão, queda, contorção e dor, suspeita de fratura, febre alta, cólicas renais, falta de ar, convulsão, dores no peito e vômito constante, entre outros. E desafogam o Hospital de Emergência da capital, um projeto socialista para cuidar da saúde das pessoas. Nós, do PSB, a população de Macapá, estamos felizes com a inauguração da nova unidade de pronto atendimento da Zona Sul. O Amapá precisa resgatar o que faz bem para o seu povo. O Partido Socialista Brasileiro faz. Por isso, acreditamos que no ano que vem, a construção da UPA de Laranjal do Jari, o terceiro maior município do estado, será concluída e que a maternidade da Zona Norte de Macapá, praticamente pronta, da Zona Sul, aliás, desde o final de 2014, será aberta para aliviar a maternidade Mãe Luzia, onde as mães estão deitadas no chão, no corredor da maternidade, por superlotação. Parabéns, parabenizamos a comunidade de Macapá, do Zerão e entorno, pela conquista da unidade de pronto atendimento da Zona Sul do nosso, da cidade de Macapá, ainda quando a presidenta Dilma estava no governo. O seu ministro da Saúde foi ao Amapá inaugurar em 2014 a primeira unidade de pronto atendimento construída no governo do PSB de Camilo Capiberibe e que atende regiamente a população do nosso, da nossa capital. Muito obrigada, senhor presidente, e eu peço a divulgação desse meu discurso. Obrigada. Convidar à tribuna o deputado Pompeu pelo período de 4 minutos.